e seus satais. Gente, olha quem tá aqui, brotei, gente. Eu aqui no canal dela de surpresa, não quero saber, parceiro. O Ismael do canal do Ismael. Adriele, vou fechar a porta. Fecha. Falar aqui baixinho. Hoje vai dar... Ó, olha só, olha o que você tá me metendo. Caraca, eu tenho que sair lá de Niterói pra vir aqui pra Duque de Caxias pra tomar um sacode. Oh, calma. Vai ser tudo planejado. Como tá aí na descrição do vídeo, ó, eu já tô de biquíni aqui. Gente, ele namora, eu também gente, namoro. É só uma trilha. É só um... Ó, não leva pro palco mesmo, só uma brincadeira. Porque... E eu vou ficar provocando ele de biquíni, entendeu? Só que a Adriele não sabe, óbvio que ela não sabe, é uma trollagem. E ela tá lá na piscina agora, tirando foto, sei lá o que ela tá fazendo, né? Porque a Adriele... E a gente vai chegar assim do nada, eu vou ficar mostrando minhas tatuagens, vou ficar de E eu vou entrar no personagem, tá? Não me critique, eu vou entrar no personagem sim, calma. Porque é só uma brincadeira. Ela fala, ah, tá maneiro, faz tudo isso, deixa eu parar, entendeu? Sem abusar muito que ela também namora. Isso. Entendeu? Se não, ver, quando chegar em casa eu tomo até uma foto. O tal do relacionamento abusivo. Aí, gente, a gente tá aqui falando baixinho no quarto. Exatamente. E daqui a pouco a gente vai lá fora, ela tá tirando foto, vai ter outras gravações também, que tem mais gente aqui no quarto. É isso, a gente vai ficar aqui uns dias aqui, né? E vai, ó. É, e vai rolar muita coisa, gente. Vai estourar. Espero que ela entenda aquela brincadeira. Não, também, ela vai, na hora ela não vai entender, não. Na já hora vai, avisando, já logo. Vai dar bom. Depois ela... Depois a gente vai contar tudo. Então a gente vai parar aqui o vídeo. Já se inscreve muito aqui no canal. Deixa bastante like. Rapaziadinha, deixa o like que vai trazer mais trollagem, né? Boa, boa. E se esse vídeo tiver muito like, eu faço outra trollagem com ele. E já deixa sugestão aqui embaixo. Já deixa. Vamos, gente. Partiu. Bora. Gente, então, botei a câmera aqui. Rapaz, vou chamar o Lucas, É. Pra ele chamar. Aí quando ele chegar aqui, eu vou tirar. Calma. Chega. Valeu, vou ver aqui. Não, cheguei não. Vem cá, só você só. Eu tava fazendo um negócio com a minha. Eu tava fazendo um negócio no histórico dele. Para. Não é o... Cadê ela? Ai, gente, tadinha. Adriel, você conhece ela? Sim, eu quero conhecer por isso mesmo. Ela me trola pra mim assim. Você vai botar a câmera hoje? Vai deixar ele escondido. Como é que você vai tirar de câmera tarde? Vocês são desgraçados. Profissionalismo, pai. Amigo, você sabe como que ela é ciumenta. Ela vai ficar com raiva. Tô falando sério. Pai, eu acho melhor. Letícia. Gente, é trabalho. Mano, se você soubesse onde a câmera tá, a câmera tá enfiada dentro do negócio. Ih, você voltou pra Paulão, eu não quero saber. Claro, gente, acho que não. O Lucas é pra ser maluco. Ó, vai, maneira, coitada. Não, vai ser um bagulho. Eu só falo, mas eu tenho meus limites. Não, bora. Tá, mas depois vamos explicar que é mentira. Sim, lógico, o que eu tô falando é porque, pô, não vou deixar a garota também, minha namorada, vou deixar ela com ela. Ela vai ficar meio que se insinuando e eu vou cair também, tá ligado? Tá. Vai, eu vou falar com ela. Deixa eu chamar ela pra cá mesmo, então. Isso, aí você bota no olho na fogueira. Pô, maneiro, mano. Que dia? Tu faria? Pô, fazer, eu não faria não, mas eu acho legal, tá ligado? Fica bonita assim as pessoas. Eu acho maneiro. Vamos pra lá. É mesmo, vai indo pra lá, mano. Aqui tá, pô, aqui tá mal climão, viu? É, climão, hein? Tá mesmo, tá achando? Assim tá como? Sei lá, tá de biquíni, assim, na caraca, tá de piscina, né? Minha filha, amor. Vamos pra lá, Adriele, vamos pra lá. Você não tá de biquíni também? Vai indo pra lá, mano. Não, o namorado dela tá aqui, vem pra cá, Adriele. Senta tá aqui. O que tem a ver, gente? Não, nada a ver, não, mano. Não. Eu só não acho legal, ué, mas... Cada um tem que ficar onde quer. O namorado dela é onde quer agora, frente do meu namorado.
Eu acho legal. Aí então ela fica de biquíni na piscina. Ué, eu se eu quiser ficar de cueca, de sunga... Ué, gente, se eu quiser ficar aqui, eu vou ficar. Se eu quiser ficar aqui, eu vou ficar em qualquer lugar. Pra mim não tem problema nenhum. Ah, poder, eu não posso não. Ué, por quê? Não, porque eu não posso namorar da garota. Gente, você nunca foi na praia não e viu ninguém de biquíni? Não, ela não sabe mais falar, mano. Vamos falar, vamos ficar ali, Ô, Ismael, você tá maluco? Na moral, vou ficar perto. Você do nada fica arrumando beijo. Não, não, tá bom, ó. Do nada. Tô falando de duas crianças, irmão, acabou. Mas não, você tá errado aí, você não tá namorado. Ah, tu acha certo, se fosse namorado? Se meu namorado tivesse aqui, eu ia ter total certeza que aqui ia ter um prédio. O bagulho é esse, tava eu e ela aqui e é isso, pô. E é isso o quê? Não devo nada, parceiro. Você deve sim. Tá achando que você é ridículo. É ridículo você vir pra lá, vai, fica fazendo essas coisas. Eu fico aqui na piscina com a cara de bico. Ué, feio mesmo. E aí, cara? E aí? Falta de respeito. É feio, né? Que você não tem um senso nem nada. Vai ser um bordão pra você mesmo. Senta aqui, mano. Fica em pé aí. Não. Senta aqui, não. Parei. Não me toca, não. Nem me encosta. Você é outra. Pode falar à vontade, só não pode encostar. Vem cá. Tu fez alguma coisa errada? Eu não fiz, por isso mesmo. Você tá falando. Ó, primeiro. Aposto tudo, que foi o Cauã que fez fofoca. Fofoca não, eu falei a verdade que eu vi. Ela é minha amiga. E você é falsa. Fica pagando de amiga pra pegar os outros. Foi o que você fez. Pagou assim. Fez história, tu fez história com ela. Desculpa! Vai aparecer sim. Eu sigo ela. Ai, ela tá roladinha! Sabe o que me dá mais pena dela? Ela tava deitadinha, mano, mexendo lá na parada. Ela acreditou porque era eu, cara, tadinha. Eu com todo o que ela vai falar, eu falei, Adriele, vamos lá fora. O que é? Você foi trollada porque você é bucha. Pega a galinha! Gente, então, esse foi o vídeo. Agora já tá todo mundo aqui mais ou menos de boa, entendeu? Mais ou menos! Até digerir! Dá beijinho! Gente, meu namorado, se você estiver vendo isso, é tudo dois, tá? Alícia, não tenho senso, gente. Fiquei que eu tô no Gente, muito obrigado a todos vocês que assistiram até o final e tchau! E deixa o like!